abrimos as cortinas do Teatro Vitória, porque agora a Casa do Espetáculo vira a Casa da Música. Então, para começar essa parte musical, temos a Corporação Musical Henrique Marques. A Corporação Musical Henrique Marques, que foi a casa por onde o maestro Mário Tintori mais ficou dentre as corporações. Esteve à frente da Corporação Henrique Marques por um longo período. Então, para reger a Corporação Musical Henrique Marques, convido o nosso maestro Fernando Barreto. Thank you.
foi a apresentação da Corporação Arthur Henrique Marques, que apresentou o primeiro número dessa noite, magistralmente, o centenário de glórias de composição do maestro Mário Tintori, em homenagem ao centenário da Corporação Musical Henrique Marques. E o próximo número, Baião de Lacan.
convido sempre quem gosta, bate palma e faz barulho. É com orgulho que nós apresentamos para vocês a Banda Marcial do Campeg. E para reger, Rafael. Então, no palco, sob a regência do nosso querido Leandro Rodrigo Pereira, Corporação Musical Arthur Giambelli. A Corporação Musical Arthur Giambelli apresenta o seu primeiro número, a grande homenagem ao maestro Mário Tintori, de sua autoria, Mário Tintori, Milton Azevedo. Thank you.
e carinho para Leandro Pereira e, é claro, a corporação musical Arthur Giambelli. Obrigado! Esse é o encontro da música de Merez. Os aplausos para todas as diretorias que propiciaram esse encontro. Obrigado ao Farid, que tanto incentivou, à família Maestro de Douro e aos regentes aqui presentes. E agora, o hino de Limeira, magistralmente regido pelo Leandro Pereira. Assim, a gente mais uma vez aplaude e se despede dessa noite e muitas outras melhores.